mostrar as comprinhas que eu comprei durante o mês. Então, pra começar, meninas, eu vou começar com os batons da Dylos Matte. Eu postei até uma foto no Instagram faz um pouquinho de tempo. E também eu fiz um review lá no blog. Pra quem quer saber mais sobre eles, vai estar tudo lá no meu blog. O review vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo o link pra vocês acessarem. Eu comprei essa linha matte da Dylos. Este batom rosa, que é o My Love, lindo, que é um rosa. Também comprei esse Coupe Suite, sei lá como se pronuncia. É um nude meio salmãozinho, cor de boca. Aqui é o nome dele. Comprei também dessa coleção, foi Big Porch, que é um rosa pink. Lindo, bem cheguei. Comprei também esse aqui que é o Star, que é um rosa. É um rosa bem clarinho. Este outro, que é o Lips Hot, que é um cor de boca na real. Bem assim, marrom. Este outro, que é o Lips Classics, que é um cor de boca mais suave. Com um pouco de vermelho, sei lá, mais avermelhado. Tá? O nome dele aqui. Este outro, que é o Cupcake, que é um salmãozinho lindo. Então, continuando, eu comentei com vocês no vídeo anterior de comprinhas que faltaram algumas coisas para chegar na loja Carol Doll Makeup. E chegou faz um pouco de tempo, faz uma semana que chegou, e eu vou mostrar pra vocês. O que eu comprei foi esse corretivo da MAC, o Prolongwear, concealer, acho que é assim que se pronuncia. E ele é assim, ó. A minha cor, pra quem quer saber, NC15. Junto com o corretivo, eu comprei esse do blush da e.l.f., que ele imita o bronzer da NARS e o blush orgasmo da NARS também, tá? Eu não sei o nome desse blush aqui. Tá na caixa. Eu acho que é este nome aqui. Tá? E ele é assim, a caixinha dele. Tá, ó, bem linda. E ele veio assim, a embalagem super bacana. Bem firme. Tá, ó, bem linda. Comprei também na loja. Na verdade, eu não comprei. Eles me mandaram de brinde. Foi esse balm da Elz. Tá, o nome tá aqui. E esse balm é um sabor... Eu acho que o sabor desse balm aqui... Como é que é o nome da fruta, gente? É pêssego. Acho que ele tem um sabor de pêssego. Ele é super cheiroso, muito gostoso e super hidratante. O cheiro dele é maravilhoso, cheiro de frutas de verdade, tá? Muito gostoso mesmo. Quem sabe eu faço um post no blog pra vocês, ainda estou pensando. Vou testar mais ele e depois eu falo pra vocês o que eu achei. Agora na Avon, eu comprei essa astringente, a loção tônica facial, que é de limpeza, tá? O resultado, meninas, ele é bom, ele é realmente bom. Se vocês tiverem uma pele muito oleosa e usar esse produto, pode ser que o resultado que der pra vocês não vai fazer muita diferença, porque ele não é tão potente assim. Mas se vocês tiverem uma pele mista ou normal, o resultado é bem bacana, beleza, meninas? Então, se você tiver uma pele muito oleosa, pode ser que você não goste dele, tá?
E também na Avon que eu comprei foi esse óleo de cabelo. Tá? Esse aqui é um óleo de argan, quer dizer, tratamento nutritivo com óleo de argan. Realmente ele é muito bom, deixa os cabelos macios. Eu estou testando ele ainda, não tenho o que falar pra vocês se ele é ótimo, tá? Mas eu estou testando, ele é cheiroso. Deu um resultado bacana, mas ainda estou testando, tá bom, meninas? Então, este aqui. E por último, na Avon que eu comprei foi esse essa base 3 em 1, que é da Ideal Flawless. A minha cor, na verdade, é bege claro. Só que essa aqui chegou pra mim a natural, mas deu certo, tá? Esse aqui que eu comprei, meninas, é o refil, tá? O que que é o refil? Tem gente, bastante gente que não sabe. É esse negócio aqui, que você compra só o refil, você já tem a embalagem dele, e quando acaba na embalagem é só você trocar a base, na real. Então você tira a outra que já acabou e coloca essa. E no refil vem uma esponjinha. Na verdade, é uma esponjinha nova, tá? Essa aqui já tá suja. Então vem assim. E esses dias, meu pai. Eu sempre peço pra ele comprar sempre o meu desodorante. E ele viu na farmácia, acho que foi farmácia ou perfumaria, não sei, não lembro. Esses dois desodorantes da Rexona. Já que tava em promoção, veio dois juntos, tá? Bem legal, porque assim não fica, precisa comprar sempre que já tem reserva guardada. E por último, que eu comprei, minhas últimas aquisições maravilhosas. Foram esses dois óculos aqui, tá? Pera aí. Lindos. Este aqui que é o aviador da Ray-Ban. Super lindo. Estou em love com ele. Vou vestir aqui pra vocês. Tipo assim, tá mó sol aqui, né? Certo? E o outro que eu comprei foi o. Eu acho que o nome dele é Vogue. Eu não sei se é assim, se como se pronuncia, tá? Mas ele é assim. Tem gente que não gosta desse óculos, porque acham feio. Mas cada um com a sua opinião, né? Gosto é gosto, e enfim. Se você gostou, é você que tem que gostar e não os outros. Os outros. Então ele é assim. Vestir assim pra vocês verem. Então não importa. Eu gosto dele, eu acho bem estiloso, bem da hora. Certo? Ele é assim. Eu gosto desse tipo de óculos. Então, se você não gosta, tem vários outros tipos. Não tenho por que você ficar falando. Mas cada um com seu gosto, beleza? Então, esse aqui. Estou apaixonada por eles dois. Estou usando muito nesse calor verão agora. Muita praia, muita piscina. Então, vou ser bem assim. Vou usar eles super bem. Então, meninas, as minhas comprinhas foram essas de novembro. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei aqui embaixo. Se você não é inscrito no meu canal, clique em inscrever-se aqui em cima. Então é isso. Fotos, todos os produtos vai estar lá no blog. Link vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Acessem lá. Não esqueça de me seguir no Instagram e me sigam também lá no blog. Sigam o blog. E é isso. Um beijo. E até os próximos vídeos.